Crybot. We win the round. Kit the game. Bomb was defused. Defend the plant site. Muito ruim, cara. I mean, not a boot. Eu não sou boot. Ai, ai, o irmão, ok. Eu não sou monk, eu sou um chimpanzé. Aô, bichão! Mano, esses caras choram demais, velho. Esses caras choram demais. Incrível, mano. Nunca vi tanto como esses caras choram tanto, cara. Não é os americanos que choram, mano. Quem chora é esses caras ali, ó. Roberto Vence, tudo boliviano, argentino, paraguaio. O que mais? Tem um ali que tava com um choro monstro, cara. Cadê ele? Cadê esse cara? Esse Juan aqui, ó. Jorval. Cadê? Tinha um outro aqui. Acho que ele quitou, hein, cara. Acho que esse chorão aí quitou. Pelo amor de Deus, velho. Ah, isso aqui é lá, jogasse. Brazuca, não sei o que. Brazuca lixo, macaco. Brazuca Mirastes, repórter por spam. Que spam, rapaz. Spam aonde? Olha o spam aqui, ó. Que eu vou socar na sua orelha, seu Zé Ruela. Bomb acquired. Ah, mano. Pô, tava esperto lá e o dia ali, hein? Bomb drop. O cara chorou porque eu cheguei rápido nele. A boca, jovem. Olha a boca, ó, mexicano. O cara fica parado lá igual um poste, mano. Bomb acquired. Não tô boca aqui? Enemy team eliminated. Ai, ai, ai. Deploy the bomb at the enemy plant site. Bora lá, tio. Esse Rambão aqui ele demora pra mudar na mão, ó. Senão que você puxa ele e dá uma. Ferrei a cabeça desse cara, mano. Como é que eu errei? Bomb drop. O cara tá com a arminha padrão, velho. Fuzileira. Olha aí, bora aí. Olha o cara lá pra minha padrão. Bro. Oh, hot. Bomb acquired. Bora jogar, vai. Vamos brincar de ninja aqui. Plant the bomb. Round start. Bomb acquired. Fire the hole. Bomb drop.
Our team was eliminated. We lost the round. Our team was eliminated. Bora um com a... Defend the plant site. Fire. Round start. Não, rapaz. Defend the plant site. Negative. Round start. Negative. Que não, negative aqui não, mano. Cry bot. We win the round. Kitch the game. Bomb was defused. Defend the plant site. Muito ruim, cara. A minha not a bot. Eu não sou bot. Ai, ai, you are monkey. Eu não sou monkey, eu sou um chimpanzé, rapá. Eu sou um chimpanzé. Armagedon, salvou que você veio no choro, hein, mano. I am... Como que eu falei? I am King Kong, man. Esse cara de arminha padrão aí. Sumiu o cara, velho. Matar esse doido na pistolinha. Mas será que esse cara sumiu? Esse cara não tá aqui não. Round successful. Enemy team eliminated. Esse cara já quitou lá. Acho até o Connor quitou. Enemy plant site. Round start. Bomb acquired. Deploy the bomb. You are sus. Round start. Bomb acquired. Bomb planted.
Tamo levando dano não, mano. Esse Armagedon aí, ó. Tá lagado até o... O talo. Round lost. The bomb was defused. Deploy the bomb at the enemy plant site. Live, man. Round start. Ai, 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 ai. Oh. Bomb acquired. Bomb drop. Bomb drop. Bomb acquired. Agora morreu, Armagedon. Beijo. Já tá na base. Que arma zica, né, mano? Você é louco? Bomb planted. Artemis, EVK. Tô cansado de jogar esse jogo e nego ficar chorando, velho. Você acha? Enemy team eliminated. Round successful. Valeu, clã! Subscribe my channel. Ô, bichão, cê é louco. Cê é louco, tio. Salve. Isso aí, clã, mandou salve pro Hellboy, amigão nosso na nossa lista de amigos aí. Tio, rapaziada, chorou aí, hein, pra Cris, hein. Cris não, mano. Use Pro, viado. Eu confundo Cris Super V. Cris. Ih, tô na Disney, mano. Tô na Disney.